Saideira. Boa, bota lá. Vamos, vamos. Pulou? Saiu. Boa. Vai sair? Claro. Saiu. Boa, levanta. Botou? Espada. Pode ir. Saiu? Boa, levanta. Vai lá. Botou? Boa, boa. Uma. Irmão, vem, vem, vem. Boa. Bora. Vem, vem no outro, vem, vem. Boa bola, uma. Vem, vem. Uf. Boa, deixa lá. Pensando muito. Vem, tá vem, vem. Boa bola, saideira. Pula. Correu. Quatro. Cinco.